A gente começa aqui o Balanço Geral, essa edição, repercutindo operações policiais na região. Aproximadamente 30 toneladas de maconha foi apreendida na cidade de Ipatinga. Aí, ó. As forças de segurança deram detalhes sobre a apreensão durante uma coletiva de imprensa, né? A gente tinha comentado sobre isso aqui. Nossa equipe acompanhou o caso, a coletiva, a repercussão, preparou uma reportagem que você vai conferir agora. Pode balançar. A operação conjunta foi realizada entre as polícias militar, civil e rodoviária federal. A ação resultou na apreensão de aproximadamente 500 quilos de maconha. Os detalhes foram divulgados durante coletiva de imprensa realizada na sede do 12º Departamento de Polícia Civil em Ipatinga. Foram encontrados aí grande quantidade de maconha, cerca de 195 barras prensadas de maconha, além de um telefone celular e também na residência dele posteriormente. Após a esposa dele ter nos autorizado, né, a ingressar na residência, também foram encontrados mais 10 barras de maconha, porções de cocaína, além de duas balanças de precisão, sendo uma das balanças de capacidade de 300 quilos, né, que é geralmente utilizada para grande quantidade de drogas quando ela é trazida para pesagem. O veículo passava aqui pelo perímetro urbano da BR-381 na Avenida Pedro Linhares Gomes, em Ipatinga, quando foi abordado pelos policiais. Durante vistoria no carro, a polícia encontrou 200 barras de maconha, além de uma porção de cocaína e também duas balanças de precisão. Segundo a polícia, R$ 1.950 também foram localizados com suspeitos, dinheiro utilizado por meio do tráfico de drogas. As equipes fizeram um cerco, deram ordem de parada, o trânsito estava lento pela quantidade de veículos na via. Ele inicialmente permaneceu dentro do veículo, não desceu do carro após as ordens dos agentes policiais. Contudo, quando ele percebeu que estava, de certa forma, acuado dentro do veículo, ele desceu e se entregou, sendo feita a sua apreensão. De imediato, já avistamos no banco traseiro aquela quantidade grande de drogas ali de forma escancarada. Dois suspeitos foram presos e levados para a Delegacia de Polícia Civil em Ipatinga. E por isso nós estamos fazendo essa investigação para responsabilizá-lo criminalmente, tanto ele como a esposa, que sabia, tinha conhecimento dessa droga dentro da residência dela, e ela ainda tinha 4 filhos, né, presentes na casa, ou seja, trazendo prejuízo também às crianças. E devido a isso, ela também foi presa em flagrante e conduzida para o presídio de Timóteo. A segurança pública ela é um dever do Estado, mas é a responsabilidade de todos. Todos aí estão os canais estão abertos para receber denúncias, viu? Pode ficar tranquilo, vamos receber e vamos apurar. A gente sempre fala aqui do 181, o Disque Denúncia, né? Tem outros canais também que estão aí disponíveis, exatamente a participação da população para auxiliar as forças de segurança. E o lamentável na história toda, Ken, a apreensão ela tem que acontecer, né? A apreensão da droga, a prisão das pessoas. Mas aí quando o policial relata a repercussão social disso, né? É um casal que é preso e filhos que ficam para trás, né? Ficam órfãos de pai e mãe, vivos,